Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para falar um pouquinho sobre o nosso diário, tá? Ó, todos vocês receberam um caderninho desse com alguns materiais, tá? Então, qual que é o objetivo desse caderno? Por que que a gente entregou um caderninho para vocês? Nós estamos entrando no período de férias. Eu sei que esse ano tá diferente, a gente está bastante tempo em casa já, mas a gente tem que cumprir o nosso calendário, tá? Não vamos tirar as férias do nosso calendário. E aí, a gente teve a ideia de vocês registrarem esse período de férias, tá? Dividindo aqui no caderninho, escrevendo, desenhando, colando coisas aqui no caderno, que remetem esse dia a dia de vocês no período de férias. E aí eu vou dar algumas dicas aqui para vocês estarem compondo, organizando, criando esse diário, ok? Então, vem um caderninho, vem alguns materiais. Por exemplo, papel de presente, tá? O papel de presente, ele pode ter diversas estampas, tá? Esse aqui é de moto, mas tem de Papai Noel, tem de figuras geométricas, tem várias estampas. Além do papel de presente, nós também podemos utilizar revistas, tá? A gente pode pegar revistas quase qualquer aí, a gente pode escolher uma figura, uma frase, uma letra só, grande, bem legal. Eu separei esse daqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver certinho. Tanto a frase dela quanto os dois desenhos são bem legais. Eu separei. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai recortar mesmo. O auxílio da tesourinha. Eu posso fazer um corte reto, tomando cuidado aqui só com as letras para não perder nada. Eu posso arredondar as pontas. Quem tiver tesoura de picotar, pode usar a tesoura de picotar. Aí vai da criatividade, da imaginação de vocês. Aí com o auxílio da cola, eu venho e posso aplicar ela no caderno, tá? Nossa primeira página é a apresentação do nosso diário, né? Então, a gente tem que ter o nosso nome, endereço, idade. Posso escrever aqui também o que eu gosto de fazer, que time de futebol que eu torço, que música que eu gosto de ouvir. Então, essa é a apresentação do nosso diário, a primeira página. As próximas páginas vão ser relatos. Relatos de quê? Relatos de um passeio, de um filme legal que eu gostei, eu posso colocar o nome do filme. Ai, professora, eu não sei escrever, eu posso desenhar, posso pedir ajuda pro papai, pra mamãe em casa, e tá orientando a gente nesse relato aqui. Eu posso, eu fui no cinema, eu fui no circo, eu fui no parque. Aconteceu alguma coisa bem legal lá, eu posso, fui no parque hoje, eu tenho o cupomzinho da entrada do cinema, eu posso estar colando aqui, tá? Eu posso usar tanto a cola quanto o durex, tá? Para que eu consiga fixar essas coisas aqui no caderno. Quando eu era criança, a gente tinha um hábito de colocar flor aqui, tanto num caderninho como diário, ou num livro, alguma coisa assim. Então a gente pegava uma flor, uma rosa, um exemplo de uma rosa, colocava aqui e deixava fechado ali.
por alguns dias essa flor, essa rosa, ela secava, ficava toda amassadinha aqui dentro. Aí depois eu vinha com durex, assim, colava ela certinho, né? Cobria ela de durex para ela ficar ali eternizada no meu caderno, no meu diário, né? É, eu confesso que vou fazer um para mim também, esse daqui é o meu. Vou começar também nesse período agora. E o que é mais interessante? Que vocês criem, que vocês usem a imaginação de vocês para compor esse caderno. Porque lá na frente, o ano que vem, se tudo correr bem, nós vamos voltar à nossa atividade presencial e aí lá a gente vai poder dividir com os nossos amiguinhos. É, a gente pode trocar, eu entrego para ele ler o meu diário, para ele ler os meus relatos, as minhas vivências, os meus passeios que foram feitos, entendeu? Então, por isso, eu conto com a colaboração de vocês, com a dedicação de vocês. Espero que vocês gostem da ideia, tá? Eu sei fazer dobradura. Faça uma dobradura e coloca aqui. Já é alguma coisa. Faça um desenho, tá? Espero que vocês gostem. Aproveitem bastante esse período de férias. Se precisar sair de casa, mantenham o distanciamento, continuem usando máscaras, porque a saúde é o mais importante nesse período. Espero que vocês tenham um bom período de férias, umas boas festas para vocês, que vocês iniciem o ano de 2021 com saúde, com paz, e que se tudo correr bem, em breve estaremos juntos lá dentro do SESC, ok? Muito beijos a todos!